Eu sou aluna que vim transferida de outra faculdade e desde quando eu cheguei aqui eu senti a diferença, né? E desde o nono semestre já, graças a Deus, eu passei de primeira. O meu maior orgulho foi ter passado na OAB, ainda no nono semestre, ou seja, eu não concluí a faculdade ainda. Bom, além de vencer uma etapa na minha vida, né? Agora eu abri um leque para me poder trabalhar na minha área, né? O curso na Faculdade de Processos foi ótimo. Ele, não só pela qualidade de ensino, mas também pelo apoio dos professores, dos coordenadores. Eu estava na sala do gabinete da PGR quando eu vi meu nome na lista. Aí só ajoelhei no chão, na janela do gabinete e fiz uma oração, agradeci a Deus. Mas é indescritível. Foi uma emoção indescritível. Eu fiquei muito feliz. Porque todo estudante de direito tem medo, né, de você ficar reprovando no exame da OAB. Foi uma sensação assim de missão cumprida, né? Eu me preparei muito, muito. Tinha dia da gente sair daqui 7 horas da noite no domingo, né, e os professores sempre ali, cansados também, mas dando maior força para os alunos. Então foi difícil, mas foi compensatório, né? Fomos bem preparados e acho que a gente conseguiu responder à altura. Grande parte dos acadêmicos de direito focam os concursos públicos na área jurídica. Então a Faculdade de Processos também dá esse apoio ao candidato, né? Então a Faculdade de Processos, ela prepara os alunos da faculdade para ser aprovado num concurso público, né? E eu vejo que isso realmente acontece. A minha primeira experiência foi com a OAB e eu fui aprovada de primeira. Estudei bastante na biblioteca aqui da faculdade. Os professores são comprometidos com a educação, com o ensino de qualidade. Eu vim para a Faculdade de Processos justamente por esse histórico, de não só te preparar para nível de graduação, mas para grandes concursos. Fazia a faculdade pela manhã, estagiava à tarde na procuradoria e à noite eu estava sempre aqui, toda noite, batalhando. Graças a Deus, passei na primeira fase, a segunda fase também deu tudo certo com a ajuda do pessoal aqui da Faculdade de Processos. Sem dúvida, quando você entra na faculdade, você não tem outro objetivo que não ingressar no exame de ordem, mesmo que você vá para outra carreira jurídica, mas é um desafio que todo profissional quer ter, né? Então, um sonho realizado, graças à Faculdade de Processos, ao corpo dos professores excepcionais que nós temos e com uma preparação sólida e focada em direito, a gente conseguiu chegar lá. Foi, assim, essencial a ajuda recebida aí pela Faculdade de Processos. Também queria agradecer, claro, primeiramente a Deus, né, acima de todas as coisas, porque eu fiz a minha parte estudando e ele me ajudou a lembrar de tudo na hora. E ao meu marido, que sempre me ajudou, me colocou para frente e sempre me incentivou a fazer essa prova. Além de passar na OAB, eu passei em 3 concursos. Olha, a instituição em geral, ela é mais, dá mais do que ensino. Ela é parceira da gente. Então, sempre que eu preciso de ajuda de algum professor, do pessoal da coordenação, da faculdade como um todo, a gente sempre tem o apoio da Faculdade de Processos. Graças a Deus, aqui na Faculdade de Processos, a gente tem um preparo, assim, diferencial. Aqui, realmente, a gente vai preparado, sem esse temor. A Faculdade de Processos, de fato, é a melhor de direito.